beleza? Aqui que eu mando pra vocês é o Reset Gamers. E no vídeo de hoje, galera, eu vou estar trazendo pra vocês mais um episódio da nossa série de ReZero World. Mas vocês devem estar vendo que eu tô num lugar diferente. Sim, eu não tô no nosso mapa de ReZero World. Na verdade, eu tô aqui nesse mapa no Criativo, onde eu testo algumas coisas para fazer no nosso mapa, né? E hoje eu vou mostrar algumas coisas que eu vou fazer. No episódio de hoje eu vou fazer isso, galera, tá? Isso eu vou fazer, tá? Uma lareira automática, bem legal o sistema. E num vídeo que vem eu vou fazer isso, que eu tô procurando recursos ainda para poder fazer essa farm, entendeu? Tá? Eu ainda tenho que arrumar recursos e tal, porque não é fácil. Precisa de muitos pistões, muitos... Ih, bugou aqui, ó. Não é fácil, né, galera? Então vai ser essa... Olha, deu muito, hein? De novo. Não sabia que ia dar tanto. Não, isso aqui é até bom, só que é sendo automático, né? Tem que ficar aqui, apertando a alavanca, né? Mas não é isso, né? O vídeo de hoje vai ser aquilo ali, né? Eu só tenho que pegar direito como que faz. Tá, vamos lá pro nosso mapa. Estamos aqui no nosso mapa, né? Aqui está a nossa cozinha, né? Vamos pegar aqui algumas comidinhas. Maçã, melancia, carne, carne e carne. Eu vou comer já essa melancia, porque eu tô com fome. Vou comer essa maçã também. Pronto, agora dá pra esperar. Né, galera? Então vamos aqui. Eu já arrumei os itens, eles estão aqui, ó. São somente esses itens que vocês vão precisar, que são um pistão, 2 pistões com slime, tijolos, laje de tijolo, escada de blocos de tijolos, né? Alavanca, redstone, repetidores, isqueiro e tocha. Então, tá, vamos pegar aqui os itens, né? E eu já sei o lugar certinho que eu vou fazer isso, tá? Já sei o lugar certo. Vai ser aqui, ó, que eu vou fazer. Eu tô pensando se eu faço ali ou aqui, mas eu acho que eu vou fazer aqui mesmo. São 2 blocos, né? Aqui, então vou quebrar aqui. Ó, vai vendo, hein, galera? Aqui. Aí aqui vocês vão pôr os 2 pistões com slime e netherrack. Cadê netherrack? Eu esqueci de pegar netherrack. Sério. Vou lá pegar... Pera aí, esse aqui? Não, daqui a pouco eu volto. Disfarça. Pronto, peguei aqui, né? A netherrack. Tem um carro de som passando bem na hora que eu tô gravando. Certinho. E agora, aqui atrás, vocês vão... Hoje eu tô esquecendo as coisas, hein? Falta mais uma coisa, pera aí. Gastei quase todas as minhas teias, né? Mas dá pro gasto. Porque foi 6 teias. Acho que eu tô com 10, 11 agora. Devia ter feito mais pra trás, né? Muito mais pra trás. Então vamos quebrar daqui. Cadê a terra? Aqui. E vou fazer aqui. Vai ter aqui e vai ter 2 aqui. Então tá certo. Certinho. Mas toda hora tá passando alguma coisa. Agora é sorveteiro. Não sei se ele tá escutando, mas tá passando um sorveteiro aqui. Deve estar mais alto. Vou tampar aqui com os daqui. E vou colocar os vibradores aqui. E já começar a fazer aqui a parede. 1, 2. Opa. 1, 2. Tá. Agora, na verdade, pega isso daqui. Passa aqui e
coloca bloco ali. Agora é a parte do sistema, né? É uma parte um pouco complicada. Vou ter que dar uma limpada aqui na área. Vamos poder trabalhar aqui. Tem que... Deixa eu pegar uma pá, mas não quebra na mão, meu. Tá, eu sei que aqui, cadê? A alavanca vai ficar aqui. Tá. Então, como a alavanca tá aqui, eu tenho que pôr um bloco aqui. Pôr uma redstone. Eu sei que eu peguei a tocha, mas é que vai pôr uma tocha aqui. Uma redstone aqui. E eu acho que é aqui. Aqui você vai colocar aquele pistão, viu? E vai colocar areia em cima. Cadê a areia? Eu não peguei areia também. Tá bom. Depois eu pego então. Aí aqui eu vou pôr um repetidor nível 2. Aqui, 2. E vou mandar uma carga aqui. Né? Acho que é isso. Sim, agora eu tenho que mandar a carga aqui. E vou colocar um bloco qualquer aqui. Acho que tá funcionando por enquanto, né? Tá. Só que eu preciso da areia pra pôr aqui. Cadê a areia? Vou lá buscar areia. Eu tô esquecendo de tudo. Galera, eu pensei que tava gravando. E eu fiz um negócio e não tava gravando. Mas aqui, o sistema tá aqui, ó. É esse. Eu tive que abaixar também porque tava errado. Tá? Passa a redstone aqui. Aqui, entendeu? Ó, põe um bloco, redstone. Tem que abaixar, tá? Na hora que tiver lentado, tem que bater nessa altura. Só que tá com problema daqui, ó. Aqui tá certo. Aí na hora que eu vou levantar, ó. Aí na hora que eu vou apertar pra baixar, não abaixa. Tem que apertar 2 vezes. E outro problema é o chão. Como ele é feito de madeira, né? Eu esqueci dessa parte. Então eu vou dar uma mudada nele. Pelo menos nessa parte. Vou colocar disso daqui nessa parte. E eu acho que eu quebrei a redstone que vem aqui, né? Quebrei. Não sei porque que aquela redstone vai ali, mas só sei que ela vai. Depois eu posso fazer algumas coisas aqui bem da hora, né? Mas por enquanto, ó, assim tá... tô pegando lá no teto também, né? Não é, né? Aqui. E aquelas escadinhas, né, que a gente pegou. Aqui. E aqui. Pronto. Não é aqui. É aqui, ó. Mas hoje. Aqui. Isso. Ó, galera, eu gostei. Mas esse fogo, né? Acredito. Vou deixar apagado por enquanto, porque tá com um problema, né? Que tá pegando fogo. Né? Mas algum dia eu ainda conserto isso. Foi isso, mano. Eu achei que ficou bem da hora. Depois eu tampo direito. Em off eu vou tampar isso, tá, galera? Pode ficar tranquilo. Tá aqui. Vamos deixar... Vamos finalizar o vídeo aceso? Então tá, vai. Falando, galera. Galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreve aí no canal. Se você ainda não for inscrito, Será que tá pegando mais fogo? Não tem problema não. Inscreva no canal se você não for inscrito, por favor, deixe seu gostei, vai apoiar muito. Galera, foi isso. Se vocês querem mais Reserve World, que esse é o episódio número 6, eu acho. Se vocês querem mais, se inscreve no canal. Valeu, falou e tchau.